pessoal, daqui ao Matinés para mais um vídeo. Bem pessoal, no vídeo de hoje vamos fazer aqui Alô, e no último episódio tivemos aí, digamos assim, invadir, digamos, a nave. O nosso objetivo é encontrar um silent cartographer, ok? Portanto, bora lá continuar, vamos perder mais tempo, né? What the fuck, é que anda aqui? The fuck? Deixa eu ir pra onde? Aquele que eu lá para baixo é maluco. Então, tá aqui um maluco. That hollow panel should activate the map. Já tá, bora. Analyzing. Halo's control center is located there. That structure appears to be some sort of temple or shrine, if I've interpreted this correctly. Interesting. A shrine is an unlikely place to put such a significant installation. Cortana to Captain Keyes. The captain has dropped out of contact, Cortana. His ship may be out of range or having equipment problems. Keep trying. Let me know when you've re-established contact, and then tell him that the Master Chief and I have determined the location of the control center. We'll be heading there as soon as we're topside. Affirmative. Foehammer out. É sempre a subir, como quem diz, que isto por aqui não dá para subir para lado nenhum. Matinés, não é por aqui. Acho que te enganaste no caminho. Já está aqui a passadeira. Está aqui boas, mano. Lindo, não tenho amor. Deixa eu ver se consigo apanhar para aqui algum. Camuflagem é fixe. Estou a passar por meio deles, eles nem me veem. Agora Matinés. Tens camuflagem. Oh porra, não é por aqui. Eles nem me veem. Estão a dar buscar morangos, pá. Camuflagem é muito boa. Está aqui mais uns quantos. Era lixado e agora ficar sem camuflagem. Isso é que era lixado. E agora a saída por onde? Por ali, né? Não, Matinés é por aqui, Zé. Ah, isso mesmo, por aqui. Todo isso tem aquele grandalhão. Foda-se! Mas como é que ele foi? Morreu! LOL! Pensava que era mais forte, Zé. What the fuck? Pensava que o gajo era muito mal forte, digo-vos já. Cortana to Echo 419. The chief and I are topside, requesting pickup. Roger! On my way! Então, Zé. Bora. Let's get moving. Foehammer, here are coordinates and a flight plan I've worked out. Cortana, these coordinates are underground. The Covenant did a thorough seismic scan, and my analysis shows that Halo is honeycombed with deep tunnels, which circle the whole ring. I hope your analysis is on the money, Cortana. This pelican won't turn on a dime. Look on the bright side, Foehammer. The last thing the Covenant will expect is an aerial insertion from underground. To the control center from here. Good luck. Foehammer out. Estes gajos são grandes crazies, mano. Estes gajos são grandes crazies mesmo, porra. Coisas azuis é que eu não gosto nada, Zé. Não é estes azuis, é os outros. Isto até se mamou na boa. É que anda outro maluco. Interesting. The fuck? The weather patterns here seem natural, not artificial. I wonder if the ring's environment systems are malfunctioning, or if the designers wanted the installation to have inclement weather. This is Fireteam Zulu requesting immediate assistance from any UNSC forces. Does anyone copy? Over. I didn't think there were any human forces left on this part of the ring. Cortana to Fireteam Zulu. I read you. Fireteam Zulu, this is Cortana. Hold position. We're on our way. Roger that. Make it quick. The fuck? Mas onde é que eles meteram as cenas? Morre, pá! Ok, fica por baixo. Não há nada. Só por cima. Pô, nem isso. Espada em cima amarelo, estava aqui. Onde é que ele foi? The fuck? O que é isto? Tipo, não entrei, ou não? Não? The fuck is going on aqui, meu? Eu não estou a perceber nada deste jogo, sinceramente. E para onde? Checkpoint. E este elevador. Não gosto nada destas coisas, pá. Elevadores, pá, que isto. No cima destes. Sei lá para onde é que isto vai. Está a chegar ao destino. O que é isto? Não morras, não. contaminado. Pronto. Puta, deita-te, pá. Deixa eu ir para onde, pá? Se eu sei alguma coisa desta merda. Isto é ir para onde, meu? Para aqui? Isto não foi de onde eu vim. Acho que sim. Só me atropela uma cinza. Mas está maluco ou quê? Peraí que eu vou apanhar isto. Hey, you know. What was that? I found him. I'm on vai. Mata, mata o gajo, pá. Isso. Isso. Já foi. Isso, Matinés. Agora vim para onde? Desci para aqui? Epa, pessoal, vou gravar aqui, ok? Vou dar aqui um savezinho. E pronto, pessoal, espero que tenham gostado, ok? Um forte abraço para todos e tchau, tchau!